E aí, galerinha das redes sociais, estamos aqui com vocês mais uma vez. E aí, galerinha, vou trazer um vídeo aí novo de como criar o seu pendrive bootável no seu PC com um programa muito leve, cara, altamente leve. Uma versão portátil, beleza? Um portátil, como você preferir chamar. Você pode estar levando aí para qualquer canto que você queira levar, em um ou outro pendrive. Pode estar criando seus pendrives bootáveis com qualquer versão do Windows, beleza? No caso, até o Windows 10, que é o que nós temos atualmente. Então, logo no início do vídeo, vai deixando o seu like. Se possível, compartilhe. Se você faz parte dessa galerinha marcada no compartilhamento, por gentileza, inscreva-se no canal para se ajudando a crescer e trazer vídeos sempre com mais qualidade. Então, sem prolongar mais, vamos conectar o nosso pendrive que queremos utilizar no computador. Erro! Aqui ele já está com o Windows 7, beleza? Esse pendrive bootável que eu criei foi pelo CMD, que também tem no canal esse vídeo, ok? Vou deixar na descrição do vídeo e no final do vídeo também com a janelinha lá aparecendo ele. Após ter conectado o pendrive, é só vir aqui executar o Rufus. Não Ruffles, é Rufus mesmo, ok? Clica assim para atualizar que ele permita atualizar pela internet, né? É que ele já reconhece nosso dispositivo, ok? Aqui você não precisa mexer em nada disso aqui, ok? Nada disso. Você não precisa mexer no dispositivo, nem tipo de partição, nem sistema de arquivos, porque NTFS é importante. Não deixar em FAT32, porque assim ele não copiaria arquivos acima de 2 GB. Então tem que estar em NTFS mesmo. Aqui tamanho de cluster seria até 4.000 bytes que ele pode transferir. E no volume ele está aqui, você quer criar um nome. Então vou colocar Windows 10 mesmo. Ixi, escrevi errado aqui. Windows 10, beleza? E aqui no mais é só vir aqui, ó, nessa imagem ISO, ok? Que tá aqui, ó, vamos aqui do lado e vamos adicionar aqui a nossa ISO, que no caso a minha está, como vocês podem ver, na área de trabalho, beleza? Ó, Windows 10, todas as versões, 32 e 64 bits. Vamos clicar duas vezes no arquivo ou só clicar em abrir, ok? Feito isso, muito simples, pronto. Agora, ó, tem aqui a opção também de instalação padrão do Windows e instalação to go. Vamos deixar na padrão do Windows mesmo, normal, ok? Não vamos mexer nisso, tá certo? Agora aqui é só iniciar. Lembrando, o pendrive vai ser formatado do zero para ser copiado os arquivos e que o pendrive seja ativo para, no caso ele vai ficar ativo para você instalar o Windows em outros computadores, beleza? Então clicamos em OK e aguardamos aqui a operação, ok? E lembrando também, galera, se seu dispositivo estiver sendo utilizado por algum outro programa de terceiro aí do PC, peço por gentileza que você saia do programa ou deixe o pendrive livre de utilização, ok? Porque senão vai dar erro e não vai conseguir formatar e nem copiar os arquivos, tá certo? Então vamos aguardar aqui a conclusão da cópia dos arquivos e voltamos. E prontinho, galera, vocês poderiam ver aqui que demorou um pouquinho o processo no meu computador, de cerca de 19 minutos, mas por conta que está no, na parte frontal do meu gabinete, e convenhamos que na parte frontal um tanto mais lento mesmo. Se fosse um 3.0, talvez frontal fosse um tanto mais rápido, e na porta USB traseira também seria bem mais rápido, sendo na 3.0, o procedimento de cópia dos arquivos seria bem mais rápido. E pronto, galerinha, feito o procedimento aqui, é só você utilizar o seu pendrive agora que está bootável. No caso, seu pendrive agora tem boot, né, para iniciar, para instalar um sistema e executar aí no seu PC, beleza? Ele fica com o nome 1, 2, 3, 4, 5, 6 porque ele deu um erro aqui, como eu já havia falado para vocês. Se você não desativar os programas que está utilizando ele como segundo programa, no meu caso era o Torrent, ocorre um erro. Então eu não renomeei de novo para o Windows 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui, assim que você colocar no seu PC,
ou notebook para você depois, obviamente, de configurar para iniciar o seu pendrive. Ele vai iniciar tranquilo para a instalação do Windows, no caso desse aqui, Windows 10, né? Os outros discos de instalação que indicam 64 bits. Aqui é a instalação inicial, então não vai existir agora. Mas é isso aí, galera. O vídeo é esse. Muito simples e muito fácil de você criar o seu pendrive bootável pelo programa Rufus, que está na versão 2.12 e também estará na descrição do vídeo para download, ok? Então é isso aí, galerinha. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like no final do vídeo. Se possível, compartilhe. Se você faz parte dessa galerinha marcada no compartilhamento, por gentileza, inscreva-se no canal para se ajudar a crescer e trazer vídeos sempre com mais qualidade. Lembrando também de ativar o sininho para receber as notificações do canal sempre que sair vídeo novo. E se você não receber a notificação quando sair o vídeo e se chateou, não se preocupe. Vai na descrição do vídeo que tem todas as mídias sociais que eu também publico o vídeo sempre que sair vídeo novo, beleza? E é isso aí, galerinha. Info Futebol Clube, o time da informática. É nóis! Entendeu o que é? Eu speak. Pegando todo mundo geral. Ué, como é a inicialização? Opa! Essa porra não. Ei, minha filha! Não é melhor deixar no chão, não. Como é que você tirei? Ei! É normal, mano. Normal. Ela como no chão, mano. Tipo, como é isso? Fala, moleca! Porra! Já que a mãe que vinha aí, ó. Pronto? Fecha a porta, não? Fecha a porta aí. Se sentir uma avontes. Mas... avontes. O quê? Fala, seus picos do YouTube! Aqui quem vos... Eu sou eu, Cassiano Silva. Eu, Irã Silva. E aqui, Kaique Silva. E esse é o canal Oi Silva. É, deu pra perceber, né? Todo mundo Silva aqui. Mas simbora para o tema inicial do vídeo. A princípio, eu espero que você deixe o seu...